Fala galerinha do meu canal, Iago Cruz aí pra você que ainda não me conhece. Essa aqui é a segunda parte da regata dos navegantes, galera. Você que não assistiu a primeira parte, corre lá, ó. Pra você tá entendendo o que é que tá se passando aqui. As imagens estão um pouco distantes, galera, porque o outro vídeo terminou aqui, né? Aí é a continuação, indo rumo à segunda baliza. Aí a disputa acirrada aí entre Galileu e Samaritano. Logo atrás aí o Macário. E na cola do Macário vem aí o Edmar, galera. São só barco top de linha aí na frente, né? Eu gostaria de pedir a você aí, ó, que deixa o dedo no like, se inscreve no canal que ainda não foi inscrito. Ajuda a compartilhar o vídeo aí bastante, galera. Isso ajuda muito o canal a crescer. Eu gostaria de deixar uma luzinha aí para o Matuto, né? E toda a galera que veio aqui nos prestigiar, assistir a regata, né? De Ponta do Mel, Praia do Rosário, no Rio Grande do Norte. Gostaria de agradecer aí a... o irmão do Piloia e toda a galera do Fortinho que veio com ele assistir a regata aí. O Piloia é o fã número 1 da Jangada Eclipse, galera, do Pontal. Gostaria de deixar uma luzinha pro João Paulo, dono da Jangada Eclipse. E gostaria de convidar você, galera, para dia 10 de dezembro agora, para assistir uma regata em Pontal de Maceió, onde eu vou estar fazendo todo o registro aí, né? Fui convidado pelo Wagner da organização. Muito obrigado aí, Wagner. Gostaria de deixar uma luzinha para Max Ribeiro. Pediu para me mandar um alô para a Barra da Sucatinga. Ele vai correr no Gavião da Fiel em Praia de Pontal, galera. Não esqueça de deixar um comentário que você está achando do vídeo. E também não esqueça de nos seguir no nosso Instagram, iago.cruz.1. Até a próxima, se Deus quiser. Fui! Galileu se saindo do Samaritano ali, ó. Na frente vai Galileu. Logo atrás, Samaritano. Terceiro, Macário. Quarto, eu acredito que é o Lito Vale. Ali, segundo, ó. Galileu e Samaritano. Terceiro, Macário. Quarto, São Paulo Horizonte, é o Lindo do Vale. E quinto é o Edmar de Leve.
superior. Capazes de produzir nação. Mega as ferramentas de produção. Enquanto não formos donos, produtores desse trem. Trouxe pra cima aí, ó. Galileu, tô aí novamente tem a briga aí de Galileu, Samaritano. Tem aquele ali, vai com a viagem. Micael, Galileu, passou na baliza aí, ó. Primeiro, veio o Samaritano. Terceiro, veio o Macário. Macário vem se saindo bem aí, galera. Thank you.
tá formando essas ondas aí, galera, tudo pedra. Aí é preciso conhecer bem a área para não ficar encalhado numa pedra dessa ou furar o barco, né, numa barroada. Aguarda a terceira parte, onde será a linha de chegada e o último vídeo dessa regata, galera. Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser.